Era um assunto que realmente os jogadores não se metiam, a gente não se envolvia mesmo. Isso é uma coisa já um pouco antiga, né, em relação ao título do Flamengo. Então, é uma coisa que a gente não se metia e que a gente ficava bem por fora disso. Bom, na minha opinião, faz outra. Dá uma para cada um e tá tudo certo.